Fala, meu professor. Beleza? Bem-vindo a mais um vídeo de Mosaicos Pro Gamer. E galera, manos, hoje nós estamos em um jogo maravilhoso chamado GTA V Online. E galera, manos, vamos aqui fazer mais um videozão de missão. Lembrando que a gente teve 3 vídeos. Nossa, mano, passamos recorde, hein? Tirando quando é meu aniversário e quando é alguma data comemorativa. Mano, então, 3 vídeos hoje. E vamos embora, mano. Partiu, partiu. Vamos sim embora. Hoje nós estamos aqui nessa missão, tudo em jogo. É a missão direcionada do Seymour. Entrou uma pessoa aí, mas vamos deixar aí, né, mano? Vamos deixar aí pra jogar com nós. Então, mano, estamos aí com a missão do Seymour. É Simeon, né? Seymour. Simeon. E vamos jogar aí tudo em jogo. Partiu, partiu. Vamos ver se vai ser fácil, vamos ver se vai ser difícil. Ó, a verdade, mano, acho que eu vou jogar sozinho, mano. Vou jogar sozinho mesmo. Vou estar tirando esse cara. Foi mal, mano. Desculpa. Vamos aqui, vamos expulsar. Me perdoa. Então, vambora. Partiu, vamos ver se vai ser fácil, vamos ver se vai ser difícil. Por favor, capricha no like. Dá um comentário bom aí, mano. Vamos lá, me ajuda aí, rumo a 900. Vambora, mano, faço isso daqui com todo carinho pra vocês. Vambora. Ó, nosso veículozão tá aqui, hein? Das 3 missões de hoje foi esse mesmo veículo. Vamos retomar o Baller. Vamos retomar e levar pra algum lugar aí, hein? Só não sei aonde, mas vamos retomar aí. Vou passar por aqui já no meio. Vamos. Pode crer que tem uns caras aqui, desculpa. Vou fazer o seguinte, vamos ser hardcore. Eita, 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 pega. Tá pega, ó. Olha só, do nada tiroteio, mano. Pera aí, mas ó, ó, vou ser hardcore, ó. Calmou, vou fazer o seguinte, vamos vir aqui. Boa. Tudo nosso. Beleza, vamos pegar aqui o Baller. Vamos ver pra onde nós vamos ter que levar. Vamos levar, ó, entregar na concessionária. Vambora, vambora, tá vendo viatura aqui, hein. Nossa, carro pesado da pega, mano. Vambora, vambora. Menos um KM. Como, ó, tá vendo o cara seguindo nós, hein. Vamos ir rápido com cuidado. Rápido com cuidado, eu acabo derrubando o poste. Calma, calma, ó, a batida. Do nada o carro virou, mano. Tá pegando minha direção agora, tá uma lindeza, hein. Ô, vai, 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 sai, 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 mano, sai, sai. Tá louco, mano, por que você vai virar pra esquerda? Vambora, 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 vambora. Mano, tamo chegando perto, tamo quase. Partiu, partiu, vamos embora. Vamos. Opa. Ei, tia. Good, mano. Cara, isso daqui também foi rápido, mano. Mas espero que vocês tenham gostado do dia de hoje, do vídeo de hoje. Acabou sendo 3 vídeos. Então, assim, 3 missões. E assim, vamos indo. Mas aí, professor, vou ficar por aqui. Muito obrigado pela sua oração. Um beijão. Um forte abraço. Até a próxima. E tchau. Fui. Nossa, caramba, hein. Pouco tempo de missão. É isso aí. Até a próxima. Vou ver se eu não pego mais nada desse Simeon aí. E vamos embora. Partiu. Fui.